Olá pessoal, estamos por aqui, ó. Faia no piso, né? Vamos fazer o piso da casinha hoje. A casinha tá peneirando a areia para tirar o excesso das pedrezinhas, né? Que tem para ficar melhorzinho. Tá molhado. Meu filho tá comendo o quê? Bolo. Né? Não mostra muito ele, né? Que ele tá ali. De... Só. Não, eu mostrei não. Mostra muito ele não. Ele não tá bem vestido pra sair no canal, né? É o Isaac. Depois nós mostra meu filho, viu? O rapaz tá ali puxando o piso pra tá me ajudando ali. Daqui a pouco nós vamos mostrar como é que tá ficando lá o quarto. Beleza? Beleza? Eu acordei 4h30 da manhã. Vim pra cá. E nós já fizemos um traço, já gastamos, tô fazendo outro. Outro traço. Aí eu piso pra isso nós terminamos a casinha. Vai. Vai brincar agora? Vai fazer duas aqui no caso. É quase. Quase duas carroças. Vai pegar lá. Vamos ver o que é que nós vamos fazer, né? O Nézinho não pode brincar não, ele tá trabalhando, viu? O Nézinho tá trabalhando pra poder se criar trabalhador. Tá ruimzinha a bichinha. Eu já joguei aquela pedra fora. Essa peneira aqui tá ruimzinha. A mulher me deu uma ajuda pra me comprar uma peneira. É, até agradecer a ela aí. Foi minha amiga Raimunda Lenilda. Sabe o que foi que eu fiz com o dinheiro que ela me deu? Comprei uma bolsa de cimento no saco. Pensei que não ia precisar da peneira, porque o menino me arrumou uma, né? Senão eu ia precisar da peneira. Olha aqui, ó. Tive que arrumar essa aqui. Toda quebrada a bichinha, mas tá boa. Tá dando pra se virar, né? Ela disse, compre uma peneira, porque você não tá pedindo a ninguém. Mas eu peguei e comprei o cimento. Pensei que a peneira do menino ia... Tem bastante menino aqui, pessoal. É nós gravando e os meninos guardando. Bom demais, né, gente? Menino tem muito. Daqui a pouco nós vamos mostrar aqui o piso, como é que tá ficando. Trabalho aqui, o sol tá estralando hoje, viu? No meio da testa. Vamos lá, a mostrar onde é que eu vou. Pode ir de lado, vamos lá. Pode ir de lado aqui. Bora. Olha, vamos mostrar ali o que é que tá fazendo ali no fogo. O Divinha tá lá no fogo já de novo, no fogão. Divinha. Olha lá, vamos mostrar lá. Vamos mostrar o que é que ela tá fazendo. Bibi. Aí, ó, o foguinho já tá. Tá ligado aí, o bolinho bem fininho, bolinho de caça. É isso. Eu vou filmar ela aí, por enquanto eu controlo o somzinho que tá aqui. Pera aí. Pera aí.
Ei, vem aqui, mostrar aqui. Para. Como é que tá ficando bacana aqui? Olha aqui, ó. Tá ficando bacana aqui, ó. Eu só fui baixar o som porque o mando não dá direito outra vez. Esse aqui é meu amigo Jorge. É, disse que vinha me ajudar, pessoal. E vem mesmo. 5 horas da manhã o homem tava aqui. Pode chegar primeiro que eu. Vamos desenrolar. Desde o começo aqui ele disse, ó, quando precisar me chama que eu vou dar uma força aí no piso. O que foi que eu fiz? Fiz o piso e me chamou o homem. Ele ficou bravo com eu. Marrom, ferrou o piso e não me chamou. Ele disse, deixa pra cá no copo outra vez, eu lhe chamo. Não foi, Jorge? Foi. Valeu, muito obrigado. Então, pessoal, é isso aí, ó. Tá ficando bonitinho. Quando terminar eu vou mostrar pra vocês como foi que ficou. Agradecer a cada um que me ajudou aí. Comprei cimento, comprei areia. E deu tudo certo. E as mexinhas aqui nós botamos com um pedacinho de bloco, né, Jorge? Não tem outra coisa, nós fazemos assim. Certa hora que nós somos inventadores tudo. Quando dá certo, né? Então eu tô fazendo a massa ali, daqui a pouquinho tem mais aí um pouquinho pra poder nós colocar aqui. Valeu! Pega aí, nós vamos barreira ali buscar água agora. A munição aqui, fez a renda lá, Salgueiro. Tá vendo Salgueiro? Foi massa. Muito legal. Mas essa aqui não era a motinha que estava com o carro, não. Mas rapaz, olha. Olha lá, tem café lá dentro. Bota até uma luz. Vamos aqui buscar água. Bota até uma lanterna aí. Pé de milho. Um pé de trigo. Olha lá, lá de trigo pra mim ali, ó. Então, pessoal, nós estamos aqui. Vamos pegar uma aguinha aqui. Dá uma pausinha aí nesse vídeo aí pra mim. Daqui a pouco nós volta. Continuando o vídeo aqui, pessoal. A gente tem aqui, ó, pra dentro. Sertão 3A. Hoje está fazendo o piso da casa com nosso amigo ali, o Predeiro. Chamei ele porque não tinha quem mexer essa massa para mim, né? Aí eu tô mexendo a massa pro Predeiro. Ele quis me dar uma ajuda e ele veio me ajudar, sabe? Ele disse, eu venho lhe ajudar. Eu digo, então eu arrumo uma pessoa para poder... fazer lá. Eu queria arrumar outro ajudante, né? Que eu e ele fazia bem ligeirinho o piso. Vamos fazer o piso do quarto, né? Aí depois nós fazemos o resto. Sai bom tudo aqui. Agora o piso ali vai ficar top de luxo. Eu vou... acho que o da cozinha eu só vou fazer quando eu colocar a porta. Colocar a porta. Preciso, vai pro celular. Vai ter aí que tá marrom. Aí ele vai correr. Eita. É o quê? Carne arrancou com a vinga do milho. Sim, vai criar mim mais não. É 20 litros d'água cada um balde desse. Tambor desse. A gente coloca na carrocinha. Pessoal, carrocinha que me ajudou muito já. Nessa casinha. Essa carrocinha me ajudou, já vem me ajudando. Porque a gente carrega água, carrega barro, carrega tudo nela. Carrega as troçadas daqui pra casa, cheio de coisa aí. É panela, é tudo. Em cima. Então nós vamos lá até o barril lá. Tudo eu tô mexendo na massa. Vou mostrar pra vocês, né? Bora lá, pode andar de lado aqui com o Sertão 3A, acho que... aqui, ó, com o maior tamborzinho aí, ó.
Deus quiser, nós estamos nessa galinha. Vai dar certo. Luizão, ei. Luizão tá ali tomando um cafezinho. Mas menino. Só tem hora que o cabão dá errado, anda com gente de marmitão. Pode filmar o bolinho aí de casa, olha. Correu, foi de viu, ó. Mas ele rapaz, tá desfizendo, ó. Que tava fazendo alguém em cima aqui? Hã? Que nota, olha aí, pessoal, olha. Que nota, ó. Ó, Vitor, ó. Ó, moto. Eita, menino. É o Isaac esse aí, ó. Mas menino, você tá bom já. Eu vou colocar água dentro. Não tem mais não. Tá vendo o traço aqui de coisa? Nós colocamos água dentro e mexe de um lado para outro e tá pronto. Não faz eu pisar aqui só do. Só do quarto. Porque o rapaz vem até meio dia. Aí depois eu faço isso aqui, depois que eu fiz a coisa, a porta, colocar a porta. Pois pessoal, eu vou mostrar vocês quando tiver pronto ali, viu? Valeu! Então pessoal, nós estamos aqui, ó, já estamos finalizando o piso, né? O menino safiou aqui o piso e eu tô só jogando um pozinho e alisando, tá? Aí... Estou pensando em duas máquinas aqui. Uma que é boinha, rapaz. Dá pra realizar. Vou mostrar o piso como é que fica o piso. Aqui, ó. Não sei se aí na região de você aí, deixa aí que você faz. Pessoal de São Paulo aí, um abraço a cada um que está assistindo aí. Pessoal de todo o país aí que assiste o canal Sertão Verial. Lisinha. Aí depois eu passo a outra. Nossa, vivas, não, plano de arremesso também. Eu puxo o piso, pessoal, primeiro antes do reboco, porque quando eu estiver rebocando aqui, cair no chão um pouco, eu pano e jogo na parede de novo, não perco nada, né? Da massa. Aí vai pra cima do chão, a gente joga uma aguinha, arrasta pra fora e tá tudo certo. Eu sei que foi. É a luzinha atual, mas eu acho que não vai atrapalhar muito não, viu? Ó, eu passo essa depois. Infelizmente aqueles velhos tempos já ficou pra trás. Passo essa e ela vai ficando lisinha. Fica lisa. E eu não vou puxar o da cozinha hoje, não. Porque tá faltando a porta da cozinha. Quando eu fizer aqui, eu tenho que estourar com o negócio aqui, pra não entrar nenhum animal aqui, sabe? Cachorro, alguma coisa assim, pra não relar o piso. Eu era feliz e não tinha dinheiro. Olha, olha, pessoal, que os pisos eram de cozinheiro. Vocês estão vendo aí, ó? Que pelo esse cachorro. Ele dá uma ajuda aqui, ele puxou. Infelizmente, aqueles velhos tempos já ficou pra trás. Eu sei. Olha. Que foi demais. Tá bom todo, tá não, gente? Olha aí, ó. Mas infelizmente, aqueles velhos. Piso queimado aí, ó. Já ficou. Que é aquela que fica uma coisinha que cai um barro da parede? Que é o quarto? Quem é esse quarto? Tá? Hã? É teu esse quarto? Se a tua mãe disse que ia ser dela, eu disse, não, aqui ia ser o meu quarto.
Vai dar. Pode deixar? Ó, o menino tudo aí. Ali deu um buraco na terra. Foi que abriu pra poder ficar quase. Pronto, pessoal. Valeu. Então, pessoal, estamos em outra parte do vídeo aqui, mostrando para vocês aí como foi que ficou. Olha, gente, como ficou top, de luxo. Eita, menina, aqui ficou bem cheinha as paredes. Não ficou igual o outro lado, não, porque tinha menina aqui. O menino joga de todo jeito, né? Mas ficou bom. É, cobri as varas, não tem nenhuma brecha mais. Até aqui, ó, foi aqui tapadinha quando vinha o reboco. Aqui, pessoal, eu vou comprar uma serra e vou serrar aqui, ó. Serra essas pontinhas de vara tudo. A janelinha, como tá ficando aí, ó. Tá vendo aí, pessoal? Como é que tá ficando? Faltando a portona ali, ó. Eu deixei essa brecha aí, pessoal. Muita gente já chegou aqui e perguntou: porta vai ser dessa largura? Eu digo, não, é pra me arregular a porta. Botar o portal pra um lado, pra outro, quando eu quiser, né? É, ir com ele pra ver qual é o lado melhor pra me botar, sabe? Aí muita gente me perguntou. Cachorrinho dali. Esse banheirinho aqui é um improviso que eu fiz pra quando a gente terminar aqui, tomar um banho ali. Não é um banheiro que vai ficar aí, não. Me deram uma ideia aí de eu fazer um banheiro com aqueles, com aquele bloco, né? O bloco tá ali na frente, eu vou mostrar pra vocês ainda. Vou mostrar pra vocês aqui agora que eu finalizei aqui. Finalizei o piso. Ó, botei até umas escoras aqui, modo de não passar nenhum cachorro por lá, um porco, alguma coisa, né? Olha aí, ó, escorei, bem escorado. Olha o piso aí, ó, caiu um barrinho ali, gente, ó. Aqui tá bem lisinho, ó. Aí eu não vou puxar hoje aqui porque não tem porta ali. Aí já é quase 12 horas, né? Olha, o piso ali, ó. É baixinho essa casa. Mas vai ficar boinha. Vou rebocar essas paredes. Madeirinha tudo nova, gente, ó. Ali, essa brecha ali foi o menino que abriu pra clarear, ó. Essa brecha ali. Ó, como tá bonitinha. Ali, onde era aberta, eu já fechei, ó. Vocês viram nos outros vídeos aí que tem uma brechona ali, ó. Já fechei. Só falta a janela, falta a porta aqui ainda, que eu não tenho ainda a porta daqui. Falta a porta, um portar. Os portazinhos. Vou ver se eu faço. Essa paredinha ficou boinha. Estão vendo aí, ó. Tem uma trena ali. Ali é a trena do predeiro profissional. A mulher tá ali deitada. Eita. Bati aqui, que coisa. A mulher tá deitada ali, mas o menino. Menininho já dormiu, né? Viviane. Sabão. Minha filha fez de que essas unhas? Sabão. Deixa eu ver. Eita, as unhas dela é de sabão, ó. Você inventa cada uma pra brincar. Aí, Vitória, tu também fez uma, Vitória? Fiz. Deixa eu mostrar aqui pro pessoal. Não, olha, pessoal. Olha, pessoal, como é, ela é inteligente, ó. Vai, mostra pro pessoal. É sério. Não, assim não, viradinha assim. Não. Assim, vira assim. Não, porque essa é feia. Eita, Vitória. Essas meninas não é brinquedo, não, menina. Vamos ali agora. Vamos ali mostrar mais pra vocês, mais coisa. Aqui, feijãozinho, ó, tá cozinhadinho já. Bonitinho, feijãozinho de arranco. É, vamos ali, né? Dá uma passeadinha. Já terminei o piso do quarto, né? Aqui também ficou bonita. Aqui ficou chique. Só falta passar o reboco com cimento, né? Botei mais uma esteirinha aqui em cima. Mas quando eu trocar a madeira, aqui vai ficar bom. Ó, ali o bidão dali de cima. É mó da armadeira que é ruim, ó. Vocês estão vendo? A madeira. Eu ainda vou colocar madeira nova. Porque eu tenho fé em Deus que dá certo. Olha, pessoal. Isso aqui é um barro que pegou aqui e ele largou um pouco, mas eu vou tirar ele e botar outro. Estou meio duro. Estou meio duro. É duro. Barro aqui é muito forte.
Aí eu vou tirar e botar outro, colocar outro. Eu acho que é porque esse aqui já tava liso, aí não apregou direito. Ele liso não aprega direito não. Mas aqui é uma casinha forte, né? Aqui vai ser rebocada. Sim, aqui vai fazer uma calçada. Vai ter uma calçada aqui, pessoal. Tem uma calçada. Desse lado eu vou fazer a calçada alta. Levantar bem alto, modo a água passar rodeando. E aqui eu vou fazer ela, cimentar. E aqui na frente, pessoal, na frente dessa casinha, eu tô em plano de pintar ela, rebocar com cimento, pintar e botar o nome do canal aqui na frente. Sertão Três Riachos. Aí o porco, quando for passando nessa pistona ali, ó. Vamos ver, né, Vitória? O nome? Uhum. Vitória tá aqui. Tá fazendo o que aí, hein? Olhando as florzinhas, né? É. Eita, Vitória. Foi eu que plantei, que sabia? Aí, esperando. Era bem miudinha. É sério, olha o tanto que tem ali ainda. Tem, vovó, né? Já levou um monte. Quem? Vovó. Já plantou lá? Olha, pessoal. Você arrancou uma semente. Linda, viu? As florzinhas, ó. Coisa linda. Fica. Né? As meninas minhas aqui, mas eu... Eu tô aqui, eu não posso olhar pra câmera, pessoal, que minha vista é ruim, eu não aguento não olhar não. Não aguento olhar de jeito nenhum. Olha o bloco ali, pessoal, pra mim fazer o banheiro. Isso que é pra mim fazer um banheiro. Foi uma ideia que uma seguidora disse aí no canal. Eita, menina! Vou mandar uma flor aqui pra vocês aí. Tem uma beia. Eita, tem uma beinha. Trabalhando. Pintando. Fazendo mel. Vocês estão vendo aí, pessoal, que coisa? Coisa da natureza. Ela voaneu, ai, ai. Sim, eu vou ali mostrar pra vocês. E se vocês conhecem aqui, ó, a área. Se riu muito, viu, gente? Obrigadão, pessoal, por a força que vocês me deram. Por causa de seguidor aí, me deu ajuda. Essazinha com ela branca é muito demais. Olha, que coisa bonita, viu? As abelhinhas trabalhando. É, Vitória? É. Olha, tem ela amarela. Olha, ela amarela. Vitória? Será uma abelha, Vitória? Bolindo nas flores. Devia entrar aqui. É, o Sertão Três Riachos aqui. Vou mostrar coisa pra vocês. A água ainda tá por aqui. Não sai não. Todo dia chove. Sertão do Norte aqui chove todo dia. Todo dia tá chovendo. Pessoal, vou mostrar pra vocês ali. Pra ver se vocês conhecem o pé de coisa ali. Eu sei que vocês conhecem. Vocês que moram fora aí. Um abraço a cada um de vocês. Tem seguidor aí de Rio de Janeiro, São Paulo. São Paulo tem... São Paulo tem... Tem um amigo aí em São Paulo. Também que assisto. Tá na Sertão. Opa, Maria Zezita. Olha, a Cinezinha tá ali. A família disse que vem aqui. Ainda visita essa casa aqui. Tomar um café ali debaixo daquela barraquinha ali, ó. Pamila mora em São Paulo. É, o esposo dela, Bruno, tá assistindo aí, ó. Ligadinho aí na Smart TV. Vocês sabem o que é isso aqui, pessoal? Vocês sabem o que é isso aí? O que é isso aqui, Viviane? Espinho? Mas menino, tu não sabe o que é isso. É chique, chique. Os passarinhos encantando. Bora, cocota. Olha a cocota. Cocotinha, ó, pessoal. O estilo dela é maguinha assim mesmo. Mas como que só? Ela como que só? Não sei por que ela é desse jeito, não. Como é muito.
Ó, marra aqui, gente, olha. O sertão da gente é bom demais. Só que eu tô descalço. Minha chinela torou. Acho que foi quando eu entrei na caatinga, torou aqui, ó. Rasgou. É o que é isso aí, Vi? Espinho de noiva? Tinha, mostra aqui pro pessoal o que é um vestido de noiva. Ele não sabe não o que é um vestido de noiva não, né, meu pessoal? Os inscritos do canal não sabem ainda o que é um vestido de noiva. Vitória vai mostrar o que é um vestido de noiva. Eita, que maravilha! Aqui, ó, parece. Mas eu machuquei ela. Mesmo, é. Vestido de noiva. Verdade. Tirando dois buracos aqui. E coisando, dá pra enfiar um negócio. Pra fazer. Eu vou botar uma boneca pra fazer a noiva. Eu vou botar uma Barbie aqui dentro. Uma Barbie? Eita. Aí, nós vamos aqui? Você não tem coragem de entrar nos matos, não? Não, porque nós somos descalços. Ah, estamos descalços. Eu vou comprar uma bota pra cada um de vocês. Eita, menino. Ei, não tem mais mandar caru. Mas... Faveleira, isso aqui é catingueira. Vocês que não conhecem aí, que não mora no sertão, isso aqui é a catingueira, isso aqui é a base da catingueira. Base? A base da catingueira, sabia? Você não pode comer. Né, Vitor? É. Ela estrala. Na 90. Né? E é? Ela faz o lado de avião. Vamos ver. E isso aqui? É... catinga? Oh. Não, isso aqui é o... mameleiro. Mameleiro. Ó, mameleiro, isso aqui é... isso aqui é o... como eu falei ali do outro lado. Ó, pessoal, ó. O cabana daqui, mais o tanto de espinha. Ó a espinha, ó. Só tem espinho, gente, ó. E eu tô descalço. Todo canto é isso. Isso é cobra? Hã? Vamos pra cá. E vai espiar a espinha no meu pé. Ah, isso ali é uma cabeça de boi. Cabeça de boi. Filmar na caatinga do nosso sertão. Os meninos vêm ali atrás dele. Mandacaruzinho que montar. Isso aqui é o mandacaru, gente, ó. Mandacaru. Lá no meio tem um lugar bem limpão. E é? Viviane, vem aí. Olha aí, pessoal. Estamos esperando os meninos ali ainda. Esperando eles virem pra cá. Aí tá o céu aí, ó. Sertão 3 já está aqui embaixo, ó. Valeu? Tô aqui fazendo vídeo no mato hoje. Hoje nós já encimentamos uma casinha. Tá? Ó, isso aqui é pinhão, né? Pinhão. Um peãozinho isso aqui, ó. Sai uma aguinha dela. Sai uma aguinha, ó. Ó, vai pingar, ó. Vai de pirona. Olha, olha. É. Isso aqui é pinhão. Oi. Se nós for por aí, lá tem uns rincos que tem pé de imbu. E ali tem uma estradinha pra sair. Tem pé de imbu por aqui ainda, filho? Sai lá em cima, vi. Pai, ali tem uma estrada, sai lá em cima, vi. Ele é caído. Nós andamos tudinho, pessoal. Eu e a tropa. A reca. É a reca. A menina disse que é a reca, mas eu acho que é tropa o nome. É o menino que ficou. Isaac? Sim. Isaac. Sertão 3 e acho. Isaac não gostou daquele que marcou. Essa estrada de vídeo, pessoal, deixa aquele joinha. Aí ele começou a pegar um chapuzinho e enfiar na boca. Quem foi? Isaac, não
tem um mate azedinho que a gente come? Aham. Que é um coração de animal. Estou segurando aqui, pessoal, nessa peça que eu comprei aqui. Por aí. Olha, pessoal, quer pé de... Pai! Chique-chique, olha. Aí a estrada que será entre o Magui. Yeah. Olha, quer pé de chique-chique. Vocês estão vendo? Eu fecho meus olhos assim, porque eu tenho um problema de vista. Aí meu óculos quebrou. Eu tenho um problema de vista, pessoal. Cadê? Eu não aguento olhar muito. Olha meus pés, como é que tá? De cabo. É de cabo. Não é onça não, pai. É cabo. É de cabo. Aqui o que você vai encontrar é pé de chique-chique. E é? É. Continuando aqui o vídeo, pessoal. Continuando o vídeo aqui. Sertão 3 Riachos. Ao vivo, pessoal. Vamos assistir. Vamos deixar aquele joinha garantido, pessoal. Para poder... E o canal Sertão 3 Riachos chegar em outros lugares, né? Olha que coisa linda. Olha que coisa aí, pessoal. O nosso sertão aqui tem bastante espinho. Tem bastante pé de espinho. Espera aí, menino. Tem que me esperar, o drone tá voando. Ó, quem está aqui? Robertinho! Estamos aqui nos matos, Robertinho, né? Vai passar na frente, pessoal. Vamos ver se tem, né? Ei, deixa eu entrar na frente para vocês saírem no vídeo. Você não quer sair, não? Eita, menino, quer? Então vem para cá, para trás. Pessoal, o boné melado assim tudo é porque nós tava ali trabalhando, né? Eu tava fazendo o serviço ali da casinha, olha. Pessoal, que coisa linda aí, ó. Olha. Mandacaru. Por aqui, vamos passar. Pra ali agora. Pé de espinha aí, viu, gente? O tamanho do pé de imbu. Vamos mostrar pro pessoal ver o tamanho do pé de imbu. Ele tá caído. Né? Ah, ele é caído, esse aí. Nossa, meu lindo. Não tem não, eu pensei que tinha. Mas tá aqui. Mas tá no pé de imbu, eu sei. Pessoal, nós estamos por aqui nos pés de imbuzeiro, no centro da Caatinga, viu? Acompanha esse vídeo aí, esse estreia de vídeo. Não é doce. Aí, ó. O imbu não é doce. Não é doce. É mel. Porque a folha não é azeda. Oxê. Não, explica aí pro pessoal que eles vão procurar pro que isso. Porque eu acho que é. Se a folha for azeda, o imbu é? Doce. E é. Essa daqui tá amargando. Experimentar aqui. Daqui a folha. Isso aqui deu bom. Não é de imbu não. Tá azedo não? Comi. Isso aqui deu bom. Tá, não gostei. Cadê? O cara não foi ele, é o pé de imbu, tem dois. Então, vai lá pra cá. Então, vamos lá. A gente vai assim, aí tem o labinho, a gente passa. Ah, então bora. Vem aqui. Tem outro. Ai, tô preso. Vou pensar daí, moto cobra. Tem outro pé, filho. Aqui passa. Aqui passa. Aqui passa. Vamos andando, então. Deus, bora. Andando pra onde? Do pé de imbu. Não. Estamos voltando pra casa. Estamos longe, viu? Nós se perder, isso nós se perder. Não se perder, mas... Ah, sei que eu não conheço a cobrinha. É perto, tá de novo. Vamos passar por uma cobrinha. Aí você diz, caba mole aí, gente. Pelo lago. Vamos passar pelo lago. Caba! Onde é o lago? Então é aquele que tu já foi nós. Tu já foi o ângulo. É longe? Não é longe, não? É nada. Bem perto da casa de pai. Onde eu já sei o rolê? Eu sei que eu só nem vejo esse inteiro roto. Será que é a casa? Mas eu não sei não. Ah. Tu gosta de andar de boa? Olha pra cama. Aqui sai lá, sabia? Se a gente for por aqui, a gente sai bem carinho. Se não é só por aqui, não sai lá, pai. É?
Por aqui tava foi? E ela disse que já. Não, nós não seguimos ela nada. Vamos pra casa, né? Vai ter um, tem um bicho papão aí. Tem um bicho papão. Vamos pra casa. Aí ele tá correndo e ele pega pra mim. Mami, olha, eu deixei. Tá vendo que ela gosta de eu? Vitória, tu não gosta dele, cara. Ela disse, sabe o quê? Ela disse que empurra a painha. Vai pra painha ir pra casa, né? Sabe esse cabelo. Tá vendo aí, gente? Vai, dá pra ver um campo? Viviane disse que me salva. Empurra eu pra lá pra ele. Pera, mas ela tá dizendo aqui. Imagina se fosse de verdade o que ela ia fazer. Ela ia sair correndo. Será, hein? Viviane, olha pra câmera, Viviane. Eu juro, mortinha. Sim. Juro, mortinha, minha gente. Sim. Que eu salvava a painha. Oh, que coisa bonita. Aí eu puxei de comer, tô jeito. Aí o Daniel morreu. Eu puxei a comer painha. Ele ia sair correndo na tua mãe. Mandava ele correr. Ela mandava correr e ficar, olha. E se fosse uma família? Nas meninas. E se fosse uma família? Sim. De bichos. Aí ela fazia o quê? Família de? Bichos. Eita, pessoal. Esses meninos conversam coisa, viu, gente? Vocês estão gostando? Deixa aquele joinha, pessoal. Vocês estão gostando da passeada de nós no mato? É, pessoal, esse pé de pau aqui é um pé de braú, né? É. O senhor chama de baraú, né? Mas outra pra mim não é isso, não. É aquela que a gente rapa pra poder... Que a gente rapa pra poder servir pra gargolejar, pra garganta. Garata? Pra garganta e tudo. É aroeira. É. Pesão de aroeira, gente, isso aí, ó. É, a casca dele serve pra... Pra poder você... Na gripe. É pra garganta que eu tava dando. Nós fizemos doce. Doce de quê? Nós já fizemos doce de fruta do mato. De fruta daquele pé de espinho. Vai contar aqui na câmera que o pessoal vê, tem que dizer. Não é não, pessoal, coisa engraçada assim. Nós já fizemos doce de pé de fruta. Daquelas lá. De pé de fruta? Nós já fizemos com as frutas. Vamos pegar as frutas. Vamos ali, qual a mostra de que é? Você só vai precisar de açúcar. E ele? E ele? Fruta tudo no fogo. Na hora que tiver aquele negócio. A coisinha bem? Quando tiver cheirando já você pode tirar. Fica uma doce. Ah, o pé de chique-chique, né? Sim, a fruta é chique-chique. Já. Eita, pessoal, minha vista é ruim, viu? Eu olho aqui pra câmera, pulso. Meu Deus, acho que minha cabeça é amarela, tem tanta cobra. Ali? Sim. Modo mato. Olha o tamanho do mato. Fica bom? Isso fica bom? Fica uma delícia. Aqui é de tique de neném, verde gente. Aí tem câmera. Tem câmera? Tô fazendo aqui, sua cadeira cerca elétrica. Se fala assim, assim não fica bom. Tá indo. Que rendeu, né? Meu pai. Olha, gente, ó. Vitória rendeu. Se fala assim. Não, olha. Então ficou uma delícia. Pera aí, eu vou virar aqui a câmera. Pera aí. Que coisa linda, pai, ó. O quê? Ali parece que é uma floresta. E é, deixa eu ver. Volte. E mesmo, gente, olha. Coisinha bacaninha, né? A gente anda no mato, pessoal. É, a gente encontra cada coisa, né? Ela disse que parece com uma floresta assim, ó. Mas, menino. Eu achei uma lenha bem grande. Vamos pra casa. Vamos levar lá pra casinha, né? Floresta que ela tá dizendo. Mas eu vou dizer uma coisa. Ó. Isso aqui, eu não sei o que é isso. É um matinho diferente, ó, gente. É um mato bem diferente, né? Não, isso aí sabe o que é? É aqueles negócios quando a água passa muito tempo. É... Oh, lodo. Lodo? Sim. É não, Vika. Não é lodo, não, é um matinho. Ó. Matinha, fresca. Vem. Ó. E não é grama, não? Isso aqui é graminha. Não é grama. Eu vou tirar um pedaço pra plantar. É mato mesmo. Tirar um pedaço pra plantar. Aí, esse nezinho conseguiu arrancar, ó, Vika, inteirinho. Vai, amostra. Vai. É. Bem bonito. Olha a bunda! Ai, eu achei um pedaço de uma lenha, esse menino. Eu achei uma lenha pra colocar no fogo. Achou? Ali. Aquela dali? Sim. Tu sabe se presta? Eu acho que presta, eu vou lá olhar. Vamos olhar. Ai. Vitória, tu não vai mandar nem um abraço pro seguidor do canal. Ele gosta de tu.
Ei, isso aí é favela, viu? Não presta não. Favela. Sim. Mandar um alô pro seguidor, pra todos. Falou. Tá aqui mesmo? Bem, bem, bem mandado mesmo. Pra eles verem que você tá gostando deles. Um alô pra todos os seguidores de Painha. Do canal o quê? Do canal Sertão Três Riachos. Sim. E um abraço. Tchau. Me via, Naga. Eu esqueci o nome da mulher que eu ia falar. Mandar um alô pra ela. Tu esqueceu dela? Uhum. Mas deu um alô pra tudinho do canal. Abraço falou tudinho. Falou pra todo mundo que assiste Painha. Que o quê? Deixe o like no canal dele. Não, diga de novo, que o povo não escutaram. Um alô pra todo mundo que assiste Painha. Eita, no canal hein? Sertão Três Riachos. Uhum. E assiste Vitor também, que ela é minha irmã. E eu agradeço a todos vocês que assistem eles. Olha pra câmera. Eita, coisa linda de papai. Eita, Vitória. Não, é tudo de favela, minha filha. Não presta, não. Mas se colocar um fogo, vai pegar. Oh, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. É uma benção que Deus me deu, esses meninos, viu? Tá rindo do mandacaru porque é miudinho, Vitória? Eita, meu Deus. Eu ainda pensou. Oh, ele morreu. Esse tá aqui parece com um menininho, olha. Olha isso aqui, ó. Oxente, Painha. Ah, ele tem um pé de banana dentro do mato. É, se ela limpasse, hein? Se ela limpasse, dava pra aproveitar. Vamos pra casa? Pessoal, não. Se despedir passou. Aí, né? Valeu, pessoal. Valeu. Ih, é, o mandacaru. Ela ainda quer que eu mostre o mandacaru, olha. É o menino sertanejo, viu? A menina do sertão. Pega aqui, ó. Pra levar pra casa. Pega aí, vai, Vitória, pra nós ver. É. Aí tu leva esse pedacinho, aqui, vai. Aqui, ó. Agora eu amasso daqui pra que nós fizemos a foto. Nós fizemos doce. Tu fez o doce disso aí, né? Aqui o bicho já abri. Os bichos já abriu. Já comeu. Mas nós tiramos isso aqui tudinho. Lavemos e fizemos. Foi? Porque, pessoal, eu espero que vocês gostem desse vídeo. Nós fizemos com muito amor, né, Vi? Aham. Pra vocês assistirem, gente. É, e nós só queremos agradecer a cada um que está assistindo esses vídeos. Sertão Três Riachos faz vídeo com amor e carinho para vocês. E nós já demos mato todinho e Painha com medo. E, ó, não tive medo não. Eu sou muito, não sou medroso não. Derrubando um ninho aí, ó. Não derruba não, que é para rolinhazinha. Pra eles se criarem. Depois vai vir buscar. Igual a nós. Uhum. Ei! Carninho se atolou. Ei, cuidado, tem muita espinha aí, ó. Ei, pulando não, pai. Ah, o carro se atolou aqui. E nós tiramos ele, não foi, Vi? Foi. Pois é, pessoal. É como eu tava dizendo, espero que vocês gostem desse vídeo. Deixa aquele joinha. Nós estamos até chegando na casinha de Taipa. Esse vídeo foi muito top de luxo, hein? Topado, topado de luxo. A mulher tá... Oi, é, nós vamos embora, né? Aqui se nós só vem pra botar a porta agora, rebocar e pra nós ficar só meio de. Ah, ele só que falta. De vir morar aqui. Tá essa casinha. Vem por ali, o pé de. Valeu, meu povo, tchau. Muito obrigado. Traz recordação a casa de Taipa onde me criei. São lembranças vivas, nunca esquecerei. A casa de Taipa onde me criei. São lembranças vivas, nunca esquecerei. Aqueles velhos tempos já ficou pra trás.
Aqueles velhos tempos já ficou pra trás.